Olá, bom dia! Hoje é quarta-feira, 31 de agosto de 2016. Eu sou Paula Paparelli e esse é o Bom Dia Baixada ao vivo pela Santa Cecília TV. Recebemos em nossos estúdios o advogado Áureo Bernardo e o ex-vereador de São Vicente, Nicolino Bozella. Vamos às notícias do dia. Termina hoje o julgamento final do processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff. Depois de vários discursos emocionados, a sessão foi encerrada por volta das 2h30 da manhã. Para hoje, o retorno está previsto para as 11 da manhã. Vale lembrar que são necessários ao menos 54 votos a favor para que Dilma seja impedida. A espera é de que haja entre 59 e 61 votos a favor do afastamento. Primeiramente, queria agradecer a presença dos nossos entrevistados de hoje e vamos começar sobre o assunto que é quente e que por volta das 11 da manhã retoma a questão do impeachment. Queria saber a opinião de vocês. Esses últimos dias foram dias agitados. Áureo, bom dia. Bom dia, Paula. Bom dia, Bozella. Bom dia a todos que nos assistem. Paula, a questão parece que já está definida. Muito embora a gente tenha visto recentemente o Congresso trabalhar bastante, como foi destacado, ontem a sessão acabou por volta das 2h30 da manhã, então a gente nota que quando é de interesse político, o trabalho acontece. A gente gostaria sempre que houvesse o mesmo empenho para questões públicas e para questões sociais. Mas me parece que o número mínimo de 2/3, o total de 54 votos, é algo que já está devidamente amarrado e dificilmente vai voltar atrás. Porém, não acredito nas projeções de 61 votos, nem mesmo nas projeções de 59 votos. Acredito que o impeachment vai sim ser aprovado, mas por uma diferença bastante justa. Bozella, bom dia. Obrigado pela sua participação aqui no programa. Concorda? Disponha sempre. O ruim é chegar às 8 com trânsito. Sem trânsito. Com esse trânsito, sim. Né? Mas, na verdade, e também acordar e dormir às 3 da manhã, assistindo os debates. Eu acho o seguinte, na minha visão, a presença da ex-presidente ao tentar se defender pessoalmente, só trouxe resultados negativos. Ontem mesmo se via alguns senadores que estavam indecisos declararem claramente os seus votos. Eu creio, Áureo, que será uma contagem de 61. Se o Renan Calheiros votar, 62 votos. Se o Renan votar, se abstiver, serão 61 votos. Mas eu acho que já não é sem tempo que nós precisamos resolver essa situação, não é verdade? Já estamos há 4, 5, 6 meses discutindo uma coisa que todos sabiam qual seria o desfecho final. E eles ainda vão ficar insistindo com aquela coisa, o mandado de segurança, diz que o Zé Eduardo está preparando um mandado de segurança. Veja, eles ficam insistindo com o golpe, isso não existe golpe. Como é que você pode falar em golpe se você está dirigindo, quem está dirigindo a sessão, quem está dirigindo a reunião é o presidente do Supremo Tribunal Federal? Como é que você pode falar em golpe se estão presentes todos os pressupostos jurídicos para que o impeachment aconteça? E o impeachment é alguma coisa estabelecida na Constituição Federal. Então, não há que se discutir. Então, eu tenho a impressão que, graças a Deus, amanhã a gente resolve e se livra dessa gente. Espero que hoje isso já seja resolvido, será não, que... Não, será resolvido hoje, sem dúvida, porque agora à tarde, a partir das 11, é só votação. Só. Dois falaram a favor, dois contras, tal, os contras serão sempre aqueles raivosos, Gleisi Hoffmann mesmos. E o Lindenberg Faria, quer dizer, nem sei por que aquela ênfase toda para defender o indefensável. E dois a favor. E não tenho a menor dúvida que isso aí, eu tenho a impressão que lá pelas 14, 15 horas está resolvido. Bozella, você acha que ainda pode ser que o Renan queira se abster do voto? Se ele fizer isso, qual que é a sua opinião sobre essa questão? Ele tem procurado, o Renan Calheiros tem procurado, até o momento que ele perdeu a postura, quando ele se irritou na sessão em que ele fez uma declaração muito forte, ele tem procurado se manter como um juiz imparcial, para chegar amanhã e dizer, não fui nem a favor nem contra, mas o Renan vai ter problema, porque ele vai querer ser candidato à reeleição, e essa postura dele de querer fazer média com todo mundo, outro dia ele foi lá no Alvorada fazer reunião com a Dilma, eu não entendo por quê. Um senador, o Áureo, que eu estava preocupado que fosse mudar o voto,
seria o Fernando Collor. E ontem ele fez uma declaração usando as mesmas palavras que o pessoal do PT, quando o seu impeachment, ele usou as mesmas palavras para dizer que era favorável ao impeachment. Então, eu acho que não tem novidade. E o Renan, eu creio que vai se prejudicar se ele ficar, se abstiver em função desse comportamento neutro que ele vem tendo durante o período todo, mas ele terá problemas na reeleição, claro, porque eu sei que ele é candidato à reeleição, evidente. Aura. Na verdade, concordo com o que o Bozella falou. O Bozella fala com bastante propriedade, até porque é um homem público de longa data. Eu acredito que as articulações, nesse momento, devem estar fortíssimas e acredito, sim, que cada voto é importante para a Dilma, porque ainda que o impeachment me pareça inevitável, quanto mais curta for essa votação, mais força teria a base aliada. Agora, é interessante a gente chamar atenção para um ponto que muito se comenta e se comenta de forma equivocada. Ao ser decretado o impeachment da presidente Dilma, fala-se que ela se tornaria inelegível por 8 anos. E esse fato não é verdadeiro. Inelegível, a inelegibilidade, ou seja, a impossibilidade de um chefe do Poder Executivo não poder disputar eleições durante 8 anos, cabe para governadores e para prefeitos. Para o presidente da República, a pena é um pouquinho mais pesada. A pena, na verdade, não é de inelegibilidade. Na verdade, a pena é de inabilitação para o exercício do cargo público. Então, isso quer dizer o seguinte, que se a presidente Dilma for realmente afastada da presidência, sofrer o impeachment, ela não vai poder, durante 8 anos, sequer ter um cargo de nomeação, sequer compor um conselho de uma entidade estatal ou sequer disputar um concurso público. Então ela fica inabilitada para qualquer cargo público durante um período de 8 anos. E automaticamente o nosso presidente, o presidente interino Temer, se torna o presidente da República. Mas acredito que esse fato já está definido e hoje à tarde, como bem disse o Bozella, hoje em torno do meio da tarde nós já saberemos se a Dilma retorna à presidência da República ou se o Michel Temer se torna o presidente de fato. Na época do Itamar, na época do Collor, Itamar Franco, 3 horas depois já estava discursando, já estava assumindo o cargo. Hoje eu acho que acontece tudo muito mais rápido. Porque vai ter a reunião do G20 e o presidente Temer pretende estar lá. Já preparou, já encaminhou representantes para lá. E ele já tem o avião presidencial preparado, já vai fazer ato contínuo. A posse dele será muito rápida e a posse também do Rodrigo Maia, que é o presidente da Câmara, assumirá a presidência interinamente. Mas eu acho assim, com o brilhantismo que ele é peculiar, o doutor Áureo falou com muita propriedade sobre as dificuldades que a Dilma terá para arrumar um emprego até. Né? Então, porque a legislação em referente ao presidente da República é totalmente diferente. Haja vista que hoje eu vim escutando no carro uma determinada emissora e havia uma possibilidade de fazer duas votações. Uma pela perda pelo impeachment e outra para saber se ela teria a possibilidade de exercer qualquer... Mas isso a legislação é clara, eu acho que não há necessidade, né, Jorge? Não há nenhuma necessidade de você fazer outra votação para dizer que a Dilma não poderá exercer cargo público, o mínimo, conselho... Né? Pô, é o mínimo que pode acontecer. Agora o governo do Rio Grande do Sul colocar a Dilma lá de secretária, de secretária estadual, ou membro... Ela já causou tantos males em sendo membro do conselho e presidente do conselho da Petrobras, vai novamente criar problema em outra estatal. Então, eu acho que ela tem que procurar ou dar aula ou fazer crochê. Eu acho que é o que ela talvez até possa fazer. Eu acho o seguinte, diante de tudo isso, para um presidente chegar ao impeachment, é o mínimo que pode acontecer é ele não participar nem de concurso público durante 8 anos. É o mínimo. Não pode, ele teve dúvida. A chance de governar o país, a toda a máquina, quantas pessoas que envolve isso. Não deu certo? Foi feito, foi dado impeachment diante de todo o processo que é, e a gente vem acompanhando e sabe mais uma vez, pela segunda vez no país, como é isso. É o mínimo. Concorda, Bozella? É o mínimo, Áureo. Sem dúvida. Eu acho assim, eu acho que
E depois, o rito para o impeachment é um rito muito exigente, é um rito que você precisa realmente ter criado problemas seríssimos para o país para você ser impeachado. Quer dizer, então, eu não tenho dúvida alguma de que o impeachment é justo, ela colocou o país, ela mergulhou o país numa recessão histórica, uma das maiores recessões da história do Brasil. Hoje nós temos 12 milhões e meio de desempregados, hoje nós temos uma inflação acima de dois dígitos, hoje nós temos uma série de problemas, o descrédito no mercado internacional, o descrédito do mercado brasileiro, enfim, hoje o país está mergulhado numa crise profunda e o único jeito, imaginou se ela ganhasse a votação no impeachment, seria uma presidente sem apoio parlamentar, com desconfiança, sem governabilidade, como é que uma pessoa dessa poderia continuar governando? E depois, eu achei engraçado, Áureo, o seguinte, ela nunca recebeu senador, ela tinha um ojeriza pelos políticos, não recebia deputado, quando recebia, recebia com má vontade. Não queria saber a opinião de ninguém. Não queria saber nada de ninguém. E agora ela vai lá para tentar sensibilizar os senadores. Olha, uma pessoa que nunca conviveu com a classe política, nunca gostou da classe política, vai fazer um pedido quase que eloquente para poder... Mas, na verdade, foi ridículo, né, a coisa dela. Ela repetia a mesma coisa, não falava outra coisa, a mesma coisa, a mesma coisa. E voltava outra... Qualquer que fosse a pergunta, ela repetia a mesma coisa. Ela sempre atribuiu durante a sua manifestação a crise internacional, como se ela não tivesse nada com isso. Sempre a crise internacional que eclodiu exatamente depois que ela ganhou a eleição. A crise internacional e os países da América Latina que cresceram. Vários países da América Latina cresceram. A América Latina só não cresceu mais porque pelo tamanho do Brasil. Sim. Mas se você tira o Brasil, estava ouvindo isso na rádio ontem à noite, se você tira o Brasil da América Latina e você soma o crescimento chega a quase 3%. 3%, o que é muito diante de outros países que em crescimento. Todos os países cresceram, todos os países cresceram. Áureo, para a gente encerrar, eu quero saber a sua opinião, principalmente também a do Bozzella, para a gente chamar o próximo bloco. Como é que fica o país agora, na opinião de vocês? Vamos contar que o impeachment realmente aconteça, que o Michel Temer realmente assuma o cargo de presidente. O que esperar a partir de agora? Eu acredito, Paulo, que o trabalho do presidente Michel Temer, assim que estiver no cargo em definitivo, vai ser realizar um trabalho que, de fato, ele já vem realizando, que é firmar as bases, fincar as amarras mestras para uma nova mudança. Então, o presidente Michel Temer já vem há algum tempo deixando clara a sua ideia de trazer a reforma política, de trazer a reforma trabalhista, de trazer a reforma previdenciária, que são temas bastante polêmicos e que a grande maioria dos presidentes evita enfrentar esses temas. Então, o presidente Michel Temer, até por já ter declarado em inúmeras ocasiões que não pretende ser candidato nas próximas eleições presidenciais, ele vai se sentir bastante livre, bastante liberto, para que ele possa lançar mão e trabalhar no sentido de que essas reformas realmente saiam da gaveta, venham à tona, e ainda que os temas sejam relativamente polêmicos, são temas que muitos políticos não gostam, porque a transição, principalmente o debate que está em voga hoje, da flexibilização dos direitos trabalhistas, é algo que num primeiro momento assusta, porque a classe trabalhadora fica receosa, pensa, será que os direitos que foram garantidos podem ser perdidos? Claro, a classe sindical também puxando a sardinha para o seu lado, dá uma ênfase, o governo PT trabalha no sentido de inflamar a classe sindical para dizer que a reforma trabalhista, na verdade, é um meio disfarçado de retirar o direito garantido do trabalhador. E o Michel Temer vem articulando no sentido de flexibilizar essas regras, porque hoje, de fato, as regras trabalhistas, elas são rígidas ao ponto de, muitas vezes, inviabilizar o pequeno e médio empregador. O dono de pequenos comércios, de pequenas indústrias, muitas vezes, se vê aí o seu lucro inviabilizado. Então, flexibilizar as regras trabalhistas através de acordos, de negociações, é algo que me parece bastante positivo. Ou seja, o trabalho do Michel Temer é preparar um terreno para que numa próxima gestão democraticamente eleita, essas bases já colocadas no campo, a coisa possa progredir. Bozzella, eu quero saber a sua opinião, se concorda com o Áureo, e eu faço uma pergunta a mais até. Você acredita que realmente, se o Temer conseguir trazer algumas mudanças importantes para o país, que o Brasil precisa disso, principalmente nesse momento,
Você acredita que realmente, se ele pegar gosto, ele não se torna candidato? É, veja, ele tem um compromisso. E é um compromisso com o país, é um compromisso com a base aliada. E porque ele sabe perfeitamente que o PSDB tem seus candidatos, com suas pretensões, são três candidatos no PSDB com pretensões fortes a ser candidato à presidência. Em outros partidos, seguramente, vai haver outros candidatos. Então, ele seguramente terá que cumprir, me parece que terá que cumprir, salvo um retrocesso muito grande na palavra. Mas eu acho assim, eu até vim escutando agora com Rosenberg algumas coisas novas, Áudio. Por exemplo, você vai ter a possibilidade, por exemplo, no momento que você tem 12 milhões e meio de desempregados, você não pode criar exigência ao empresário, ao pequeno empresário, ao médio empresário, para admitir. Não pode exigir que ele fixe na carteira 44 horas, com todos os direitos, etc. Então, ele prefere deixar ficar sem empregado. Então, vai dificultar mais o emprego. Então, há uma possibilidade do emprego provisório e do emprego intermitente. É uma figura nova de linguagem que vai acontecer nessa nova proposta trabalhista, que até que o país encontre seu caminho. Nós temos poucos desempregados, todo mundo... E a empresa e a indústria procurando mão de obra. Esse é que é o ideal. E aí o sindicato pode atuar, fazer suas exigências, porque quanto mais exigências os sindicatos fazem, mais dificuldade você cria para o empresário. E a situação tem que ser boa para o empresário e para o trabalhador. É claro. A vice-procuradora-geral da República, Ella Veiko, foi exonerada do cargo nesta terça-feira. O motivo é a divulgação de um vídeo em que participa de uma manifestação contra o presidente em exercício, Michel Temer, em Portugal. Na filmagem, ela segura uma faixa que afirma a existência de um golpe no Brasil e carrega a mensagem "Fora Temer". No entanto, como é funcionária de carreira, vai permanecer na procuradoria mesmo com a exoneração do cargo de vice-geral. Concorda com esse tipo de postura? A pessoa não tem, por ser funcionária pública, não pode se manifestar. Um alto cargo, né? Convenhamos. Mas eu acho, a própria legislação veda esse tipo de manifestação pública. É o mesmo que o patrão, o empregado, falar mal do patrão. Exatamente. Ora, e depois uma pessoa que exerce um cargo dessa relevância, ela tem que se poupar, ela tem, até pelo histórico do cargo, até pela... Né? Por tudo isso, a pessoa tem que ter um mínimo de discrição no sentido de não cometer esses equívocos. Você vê, o procurador de contas, o Marcelo, eu corri agora o nome, ele fez uma postagem no Face dele, mas uma postagem absolutamente normal. E foi impedido de operar como testemunha. Foi apenas ouvido no final agora dos trabalhos da comissão. Como informante. Apenas como um informante. Porque o pessoal, a oposição, achou que aquilo era um absurdo. E a mesma coisa, pau que bate em Chico, bate em Francisco, não é verdade? Se não pode um, não pode outro. Eu achei um equívoco muito grande da procuradora. Você acha que isso pode significar também, Bozella? Ninguém está aguentando a situação, como a que ponto chegou? Ou o que você acha que isso pode significar aí? Olha, eu acho assim, eu acho que todo mundo, essa casa que não tem pão, todo mundo reclama e ninguém tem razão. Essa é a grande verdade. Então, hoje, o nosso país, através de um momento tumultuado, o pessoal que antes se fincava no poder, hoje começa a fazer oposição. Você viu o que eles fizeram na Vida Paulista anteontem? Queimaram, enfrentaram a polícia... E aquilo lá não é sindicato organizado, não é oposição, é uma cambada de desordeiro. Para quê? Para provocar a polícia, para provocar confronto. E isso vai criando problemas maiores para a justiça, para o governo, para a PM. Isso vai cada vez mais acirrando os ânimos. Então, eu acho que, feito o impeachment, Temer assumindo e vindo medidas, porque é sintomático. Ontem o dólar caiu de novo, a bolsa subiu um pouquinho, a expectativa já é positiva. Já nós vamos parar, o Banco Central, com certeza, não tenho dúvida que na próxima reunião do Copom, o que vai fazer? Vai reduzir os juros,
Tenho certeza, pelo menos meio ponto vai reduzir. A hora que sentir que não vai haver mais o aumento da inflação. Então, eu acho que nesse momento é uma transição e o povo quer ver resultado. No momento que observar resultado, isso tudo acaba. Aura. Na verdade, eu concordo com todas as palavras do Bozella e quero chamar a atenção para uma questão bastante importante, que é a questão do comportamento dos agentes públicos de altos cargos. Então, o comportamento da vice-procuradora-geral, de fato, foi reprovável, porque ela ocupa um cargo de confiança. Óbvio que ela foi nomeada durante a gestão Dilma. Agora, estando à frente da gestão, ainda que interinamente, o presidente Temer, ela deve honrar com a confiança do cargo que ela, para o qual ela foi devidamente nomeada. Quebrada essa confiança, é claro que a exoneração apenas do cargo é devida e está prevista na lei. Porém, por questão de exercício de função, ela continua no exercício da sua função como procuradora da República. E um fato importante também é que hoje o Superior Tribunal de Justiça, nesse momento, vem discutindo muito a legitimidade ou não, ou até onde vai o direito de expressão, o direito de livre manifestação da sua expressão. É claro que, quando a gente fala de direitos individuais, eu sou bastante franco e acredito, penso que o direito de livre manifestação é algo que deve ser muito protegido. Agora, quando se fala de agentes públicos, realmente essa premissa, no meu entendimento, é invertida. De modo que ao agente público cabe, sim, muita cautela. E isso traz uma circunstância que a gente tem visto hoje, que me preocupa bastante, que é a judicialização do poder político. Então, me preocupa, eu particularmente, Bozella, não vejo com bons olhos um processo de impeachment cujo presidente do Supremo Tribunal Federal é o condutor dessa reunião. Eu penso que a tripartição dos poderes deveria ser respeitada e quando eu vejo uma ingerência cada vez maior do Poder Judiciário em questões públicas e em questões políticas, isso me causa algum receio. Áureo, você tem razão, mas eu acho assim, quando o político não faz, o judiciário acaba fazendo. Sim. Você não pode deixar vácuo, não pode deixar espaço. Eles são loucos para governar sem disputar eleição. Sim. É a mesma coisa que o Ministério Público. Você vê os promotores hoje, a partir de 88, eles fazem o quê? Todo dia a prefeitura recebe ofício, todo dia recebe ordem. E eles querem mandar. Por quê? Você deixa um vácuo, né? Você deixa um vácuo. O Congresso, se quiser, pode alterar essa situação. Apesar de que eu acho que, nesse caso específico, foi bom, porque está convalidando o ato do impeachment, né? Puxa vida. Em nome da transparência. Exatamente. Coisa toda. Eu achei interessante. Mas você falou bem, é praticamente uma ingerência, porque é a mesma coisa que o Renan Calheiros presidir uma sessão do Supremo Tribunal Federal. De fato. Não tem sentido um negócio desse. Então, O presidente Lewandowski, e ele sempre teve uma conduta, isso eu observo há muito tempo, ele sempre teve uma conduta assim, contrária, favorável ao governo Dilma, ele sempre foi assim. É que lá no Supremo, tem o Gilmar Mendes, né, que é um cara que faz o contraponto e tal. Muito se debateu a questão de quem presidiria seria o Lewandowski, porque o Lewandowski não é juiz de carreira. É. Ele vem sendo nomeado para os tribunais e chegou ao Supremo Tribunal por indicação do governo PT. Exatamente. Indicação política, né? O desemprego ficou em 11,6% trimestre encerrado em julho, segundo dados divulgados nesta terça-feira pelo IBGE. No mesmo período de 2015, o índice atingiu 8,6%, ou seja, de lá para cá, o desemprego aumentou 37%. De maio a julho, a pesquisa estima que havia 11,8 milhões de pessoas desocupadas, o maior número desde o início da série histórica em 2012. Áureo, é realmente uma questão de haver uma revisão trabalhista, né? Sem dúvida. A reforma trabalhista é algo que se discute há muitos anos. Dentro do período de cerca de 20 anos atrás, porque nós tínhamos uma economia, uma indústria em expansão, desde do antigo pró-álcool, a expansão da Petrobras, a coisa das duas últimas décadas, a necessidade de trabalho cresceu muito e com isso
por conta da livre negociação que havia na época, os direitos trabalhistas, consequentemente, também cresceram e se consolidaram. Porém, o momento econômico hoje é bastante diferente. Hoje, o pequeno e médio empresário, hoje aquele que é o gerador de emprego nas cidades, vem sofrendo muito. E quando se precisa cortar, a primeira coisa que se corta é o emprego. Por quê? Porque a folha de pagamento e os tributos incidentes são os que mais pesam. Então, representam um corte imediato. E isso faz com que o nosso país se coloque hoje numa situação bastante delicada. E é importante destacar também o seguinte. Mesmo dentro de uma retomada que se prevê a partir do impeachment, a geração de emprego é a última a ser retomada. Então, a ponta final de um processo de recuperação é a nova geração de emprego. E aqui na Baixada Santista a gente pode ver isso de uma maneira muito evidente, citando especificamente São Vicente. É claro que hoje o caos está instalado na Prefeitura de São Vicente. Hoje na nossa Prefeitura, da nossa querida São Vicente, da nossa primeira cidade, nada funciona. Mas alguns pontos me preocupam em especial. E vou falar aqui particularmente da questão da saúde. Hoje, os funcionários do antigo CREI, hoje o Hospital Municipal de São Vicente, estão ameaçando entrar em greve. Entrar em greve hoje. Então, dependendo do andar da carruagem, muito possivelmente a população vicentina, a partir de hoje mesmo, não terá atendimento de saúde pública no nosso município. E isso é algo catastrófico, porque além dos problemas de má gestão, que em outras ocasiões a gente já citou aqui nesse programa, que também são evidentes, a gente não consegue verificar uma atitude que possa viabilizar. Ao contrário, a situação se agrava cada vez mais sem que a gente possa ver uma saída. Então, cabe a nós aí, de repente, depositar as nossas expectativas numa próxima gestão. A situação da saúde de São Vicente, que não vinha boa, só tende a piorar, né, Bozala? É, porque, na verdade, para poder fazer com que o CREI funcionasse, o Hospital Municipal funcionasse, a Prefeitura adotou uma postura de estabelecer um prêmio aos médicos, ou seja, denominando produtividade. E essa produtividade, isso é como jogador de futebol. Você tem um pedaço de salário na carteira e outro que é a tal da imagem, a exploração da imagem. E, às vezes, o clube paga a carteira que é pequenininha e deixa ele pagar a imagem. A mesma coisa, eles pagaram o salário, mas não pagaram aquilo que é fundamental aos médicos, ou seja, a produtividade. Então, a briga dos médicos é essa. Não só para a classe médica, essa produtividade, há também outras categorias. E isso não é pago há 2, 3 meses. E o que é pior é que a prefeitura, ela não dá a perspectiva de falar assim, olha, dia 15, ou dia 14, ou dia 12, estabelecer um prazo para pagar. Na verdade, gente, eu não sei o que aconteceu. Porque nós já tivemos problemas sérios em administrações anteriores, etc. Essa situação dos 16 anos que eles ficaram lá e criaram problemas sérios para a cidade. Mas eu nunca vi uma situação como essa. Segundo o prefeito, numa entrevista, disse que mensalmente ele tem um prejuízo, ele tem um déficit financeiro, orçamentário, não orçamentário, um déficit financeiro de 14 milhões. Como é que chega num ponto desse? E não há que se falar, na minha visão, não há que se falar em queda da arrecadação. Porque a queda da arrecadação em São Vicente é uma coisa constante. A dívida ativa de São Vicente é uma coisa monstruosa. Porque é tal história. No momento de dificuldade, o sujeito não vai deixar de pagar colégio, não vai deixar de comprar comida, ele joga o imposto de lado e depois vê o que vai fazer. E hoje, eu não consigo entender como você não consegue pagar fornecedor, você não paga merenda, você não paga salário. Não sei como é que chegou a um ponto como esse. Eu acredito que se trata de um problema gravíssimo de gestão no nosso município. Nosso município, como bem disse o Bozella, tem um problema muito grande em São Vicente, que é a falta de arrecadação do IPTU e a falta de regularização fundiária. Em São Vicente nós temos bairros inteiros ainda que não pagam IPTU, cujos imóveis não são devidamente regularizados. Fizeram há muito tempo atrás algum credenciamento e isso gera uma receita muito pequena, em especial os bairros da área continental. Mas eu quero destacar aqui uma questão importante no que diz respeito à falta de gestão. Logo no início da gestão atual da Prefeitura Vicentina,
a Secretaria de Educação perdeu um repasse de 7 milhões de reais mês do Fundeb por falta do preenchimento da documentação necessária. Então, na verdade, o prefeito, ele, muito além de ser um gestor, ele também tem que ser um grande captador. Ele tem que ter a articulação política para conseguir as verbas públicas estaduais e federais e incentivar as verbas, também as verbas municipais. E muitas prefeituras já tiveram muitas iniciativas de captação de verbas que deram muito certo. Posso citar Campinas, São José dos Campos, que tem projetos excelentes e que encheram aí os cofres da prefeitura. Nós temos o São Sebastião. São Sebastião talvez seja a prefeitura que mais arrecada com impostos municipais, porque eles trabalharam nos royalties do petróleo. E São Vicente, que estaria, em tese, habilitada a receber isso, sequer citou essa possibilidade. Então, problema de gestão, realmente. É, sem dúvida. Quem assumir vai ter trabalho, hein, Bozella? Então, na verdade, eu acho que eu, prefeito, faria o seguinte. Primeira coisa é montar uma equipe de planejamento, ou seja, uma equipe que possa criar projetos. Porque quando eu sempre fui assessor de prefeito, fui vereador, etc., toda vez que a gente vai a Brasília, para bater na porta dos ministérios, eles perguntam, tem projeto? Tem dinheiro, tem empenho, tem verba, pode empenhar, mas não tem projeto? Ah, mas então o que você veio fazer aqui? Você tem que chegar com um projeto. Ah, eu tenho lá uma área e tenho um projeto para uma creche. Está aqui o projeto, essa creche custa X reais, tem linha de crédito. Aí já começa, você chegando lá com os projetos, o teu pedido começa a tramitar, porque já é demorado realmente em Brasília ou no governo estadual, qualquer solicitação municipal. Mas se você chegar, e outra coisa, você quando recebe uma verba, você tem prazo para prestação de contas. Você tem que prestar contas de todas as liberações de recursos e o recurso seguinte só é liberado quando você presta a devida conta. Não há como você ficar acumulando recebimentos e não presta a devida conta. E é o que faz. Então, eu acho assim, o novo gestor tem que definitivamente pensar num planejamento onde você possa criar uma equipe de engenheiros, de técnicos, que possam verificar todas as possibilidades que se tem de recurso estadual e federal e preparar os projetos. É o que a gente sempre fala aqui, né? Cansa de falar no programa todos os dias. O problema sempre fica no planejamento e na administração. Se não tem planejamento, não tem como fazer uma boa administração. É a questão que a gente sempre discute aqui. Nós vamos para um rápido intervalo, você continue com a gente, que o último bloco já chega rapidinho. Voltamos já. Então, três? Não, então tu não me passou três. Tu me passou dois, eu dei um tempo, o Bozella ainda falou alguma coisa. Bom, enfim, não importa. Se eu chamasse alguma coisa agora, ia estourar. Então vamos agora com folga pro último e eu consigo ler a nota. Eu tô preocupada com a última nota. Tu vai me passando o tempo para encerrar? Com uma margem de 30 segundos extra? Para eu ler essa nota? Senão a gente não entrega na hora. Ele foi lá na educação, fez uma reunião lá, e os professores reivindicaram o 14º salário. Ele foi e concedeu o 14º salário. Isso aí, você, para conceder qualquer aumento na prefeitura, você tem que fazer um ensaio da folha. Mas, ó, a gente abre com o Peruíbe. Você vai dizer que a Secretaria da Fazenda, eu quero dar isso. Simule uma folha com esse impacto. A nossa Secretaria de Assuntos Jurídicos em São Vicente hoje está lastimável. Você não, foi secretário de Assuntos Jurídicos, você sabe. É louco. Não, o nosso subsecretário foi preso. Não preciso informar nada. Mas é o que acontece. Não acontece. Então, eu estou sem... Hã? Terrível. Terrível, nada acontece. Ele só tem uma preocupação, receber honorários. Exatamente. Ele só tem essa preocupação, receber honorários, que é uma caixa preta, acaba sendo uma grana. Tá, entendi, ok. Você não paga. É. Eu tô sem a dois, né? Para ler nota, essas coisas. Entendi. Você tem uma certidão, se você, por acaso, não pagou ou atrasou, teu nome serve para testar. Eu conversei com o Júnior logo no início da campanha a respeito de um projeto que eu fiz. Pro IPTU, maneira fiscal. É uma coisa um pouco diferente do que a gente está acostumado a ver, e eu acredito que isso possa dar bastante resultado. De curto prazo. É. Vamos falar da. A gente encerrou a fala de administração, planejamento e administração. A gente vai abrir com uma nota de Peruíbe falando que
alguns prédios públicos tiveram a luz cortada, falta de pagamento. Olha lá. A prefe... É da prefeitura, da prefeitura. Olha lá. Voltamos com o Bom Dia Baixada. Vários prédios públicos de Peruíbe tiveram a energia cortada no começo da tarde de terça-feira por falta de pagamento da prefeitura. A administração da cidade disse que vai entrar com uma liminar contra a atitude da empresa de energia e que o corte parece uma retaliação política. Segundo a distribuidora, o motivo da interrupção do fornecimento é a falta de pagamento das contas desde janeiro de 2016, desde o começo do ano. A Electro diz que procurou a prefeitura em várias oportunidades com o intuito de negociar a dívida, mas que não houve retorno do órgão. A gente encerrou o bloco anterior falando de falta de planejamento e administração. Bozella, o que dizer de uma situação como essa? É lastimável e lamentável, né? Porque como é que pode o poder público não paga seus compromissos, não paga as suas responsabilidades? Isso é uma prática. Se você atrasar a luz na sua casa, em 2 meses eles vêm cortar. Ora, Menos tempo até. Às vezes até menos, mas vem uma advertência, na sequência vem cobrar, vem cortar. Ora, o poder público é a mesma coisa, mas também um poder público que sequer paga as contas da sua luz, do seu consumo, para o seu funcionamento, porque um poder público não funciona sem luz, né? Independente até do ar-condicionado, dessas coisas, mas a própria iluminação para trabalhar. E permitir que chegue a um ponto como esse, como diz aí a matéria, que a própria Eletro procurou o governo, procurou a prefeitura para tentar equacionar, porque eles não querem que você pague a conta inteira, a quantidade de contas atrasadas, mas quer que faça um parcelamento. Entrando em negociação já. Comece a pagar o parcelamento firmado. Mas, infelizmente, eu acho que o problema de gestão é ruim em todos os municípios da Baixada Santista. É impressionante. Gente não está falando de 2 meses de atraso nem 3. Nós estamos falando de pelo menos 8 meses. Desde janeiro é muita coisa. E o mais engraçado, que é para deixar essa piada de mau gosto com um quê especial, é que a Prefeitura de Peruíbe, ao invés de informar a população que vai procurar Eletro para fazer um parcelamento, não, a resposta que a Prefeitura de Peruíbe disse é que já entrou com uma ação judicial para tentar obter uma liminar e para que essa conta de luz, para que a luz seja restabelecida. E sem negar que existe o débito. Então isso me chama bastante atenção, porque se trata de gestão e se trata de gestão básica, de estrutura. Para se ter uma ideia, a UPA de Peruíbe ficou praticamente sem funcionamento. Isto porque todo o sistema de cadastro da UPA de Peruíbe depende dos servidores da prefeitura. Então, a população chegava para ter um atendimento médico na UPA de Peruíbe e, como não havia nenhum tipo de controle, os computadores simplesmente não funcionavam. Não havia rede, porque os servidores da prefeitura estavam desligados por conta da falta de luz. Muita gente acabou sendo remanejada para outras cidades. Então não se trata apenas de vamos fechar a porta da prefeitura até que a gente resolva. Na verdade, nós estamos falando da falta de serviços essenciais para toda a cidade. E isso me preocupa bastante, porque eu penso que as empresas fornecedoras de energia elétrica o fazem através de uma concessão pública. Então, se o Estado dá o direito do fornecimento, é claro que os órgãos estatais, prefeituras, estados e municípios sempre têm uma porta aberta no sentido de negociar alguma coisa. E isso acontece em muitas prefeituras. Algumas prefeituras se beneficiam da taxa de iluminação pública para obter desconto no seu próprio consumo. Algumas prefeituras fornecem espaços públicos para as empresas geradoras em troca de descontos no seu próprio consumo e muitas vezes no consumo dos grupos mais carentes daquela cidade. Então, falta gestão de curto prazo, falta gestão de longo prazo, falta visão, faltam pessoas nos cargos públicos que saibam o que estão fazendo.
Bozella, na verdade, se a gente for fazer um levantamento, a gente falou aqui de São Vicente, falamos agora de Peruíbe, mas a Baixada Santista passa por uma carência, a crise chegou aqui, sempre esteve aqui, se a gente for ver, sempre tiveram pontos de problemas e questões que a gente discute no telejornalismo regional, mas a carência tem. Quais são esses principais pontos de carência que você visualiza aqui na região? A crise é de gestão mesmo, a crise é de gestão. Estão políticos mal preparados, o povo às vezes não tem o cuidado necessário, vai atentar para a eleição, na época da eleição, no dia da eleição, pô, em quem que eu vou votar? Aí está na fila, cata o papelzinho do chão, vota no primeiro turno. Não observa, não é uma observação diária, Não cobra. Eu me lembro, eu candidato a vereador, uma reunião lá, logo depois da eleição, assim, bom, levanta a mão, quem votou em fulano? Que era o prefeito. Ficou todo mundo parado. Eu falei, como é? Não vai levantar a mão quem votou? Eu nem sei que eu votei. Então, é uma situação que as pessoas, elas não atentam para esse detalhe. E aí você passa a ter gestores absolutamente incompetentes, entendeu? E até as cidades que aparentemente estão bem, não estão bem. Elas devem para os seus fornecedores, elas devem para as firmas e para as empresas que trabalham e que fornecem serviço para as prefeituras. É uma coisa genérica o que está acontecendo com a gestão pública. Eu acho que isso me parece é isso, que a população devesse atentar. Nós mesmo lá em São Vicente, nós temos um candidato que nunca trabalhou. Nós temos um candidato que faz um proselitismo na televisão, pede para ele a carteira profissional dele, ele nunca trabalhou, nunca teve um emprego. Como é que um sujeito desse vem a público se propor a gerenciar uma prefeitura mais antiga do país, a prefeitura mais antiga, a cidade mais antiga do país, e sem ter tido sequer um emprego? A sua própria vida só foi gerenciada com o cargo público que ele exerceu. Então, como é que um sujeito... Agora, quem precisa fazer é o povo observar. Moço, mostra a sua carteira profissional. Você já trabalhou aonde? Qual é a sua experiência? Não tem experiência nenhuma. É um perigo isso. Porque você bota na prefeitura um sujeito desse, sua tendência qual é? É o fracasso. Não tem como você fazer com que a prefeitura possa ir bem com um gestor que não tem a mínima condição. Áureo, agora é a oportunidade, é o momento da população, nós falamos isso na semana passada, das pessoas realmente fazerem uma avaliação, avaliar o currículo da pessoa que pretende votar, fazer uma avaliação do que ele realmente fez ou deixou de fazer, em que momento que ele estava contra ou a favor, se ele participa, se está no cargo hoje, ocupa um cargo público, o que ele fez, o que ele participa ou deixa de participar. É a oportunidade da população realmente estudar o candidato que vai votar. Sim. Na verdade, todo período eleitoral é um período de renovação. Todas as eleições são uma nova chance, a chance de um novo recomeço. Mas aí nós temos o grande problema, que é o problema cultural. Falta no nosso país cultura para que a grande população, a massa, realmente possa avaliar com critério, com clareza, o seu deputado, o seu vereador, o seu prefeito, o seu presidente, para que gestões melhores e mais bem preparadas aconteçam. Só que hoje, no nosso país, principalmente nas eleições majoritárias, a gente vê que a massa, o volume de pessoas que elege, são aquelas pessoas mais carentes, aquelas pessoas que sofrem a política do assistencialismo. Então, qualquer candidato hoje, nesse momento, que falar em tirar Bolsa Família, em tirar Vale Leite, em qualquer um que defenda esse tipo de ideia em prol de algo melhor no futuro, fatalmente não vai se eleger. Então é importante que as próximas gestões invistam na cultura, preparem melhor o cidadão. E eu quero citar aqui, o meu amigo Bozella vai se lembrar, eu, enquanto membro das escolas públicas municipais, porque eu estudei desde do primeiro ano até a minha formação em colégios públicos. Meu pai era funcionário público da Prefeitura de São Vicente e o foi durante 50 anos. E lá eu tinha, entre outras matérias, eu estudava OSPB, Organização Social e Política Brasileira. Eu estudava Educação Moral e Cívica. Matérias que pretendiam plantar nos alunos, desde os alunos menorzinhos,
desculpe, desde aquelas crianças até os um pouquinho maiores, plantar a semente do ideal político, plantar a semente da preocupação com o outro e com a sociedade. Isso foi simplesmente arrancado. Cidadania. Isso foi arrancado dos currículos municipais, estaduais. Então, em vez da gente perceber que existe uma produção nesse sentido, a gente só verifica retrocesso. Enquanto aqueles que recebem benefícios do governo forem aqueles que elegem, fatalmente, a gente não vai conseguir melhoria. Bozella. Eu penso da mesma forma, porque eu dei aula até de OSPB e moral e cívica, e o que acontecia? Você discutia na classe, podia falar de política, sem fazer política partidária, nem pessoal, você ensinava, dizia, fazia o sujeito ler a Constituição, fazia o sujeito saber quais são os seus direitos, quais são os seus deveres, a pessoa... Você fazia um ato nas aulas, você fazia um ato de cidadania. E depois fazia provas, você fazia, tinha prova no meio do ano, tinha prova no final do ano. E era matéria da grade curricular, não era uma matéria acessória, não. Era uma matéria constante da grade curricular, que as secretarias de Estado, o governo federal, estabelecia. E como foi educação física, a mesma coisa. De uma hora para outra, eles arrancam essas coisas, talvez é um interesse... É onde tem que se dizer, né? É o interesse de deixar a pessoa, quanto mais desinformada, melhor, para as nulidades poderem prosperar. É o único jeito de se entender essa forma de tirar do povo, tirar da população, dos alunos, o ensinamento da cidadania e a forma como ela deve escolher seus liderados, como é que ela vai escolher seus prefeitos, como é que ela vai escolher seu vereador. O sujeito chega lá, o sujeito troca por cesta básica, e o eleitor troca pede óculos, pede para pagar a conta de luz, e fica satisfeito com isso. Querendo ou não, em pleno século XXI, a gente ainda vive no sistema do voto da bota, que acontecia lá no início dos anos 1900. Dá um pé, essa é a grande verdade. Buscar o outro. E eu acredito que a única saída real é a saída da educação. Quero citar o exemplo da Coreia do Sul, que em 20 ou 30 anos saiu de um país martirizado pela guerra, um país que vinha pressionado pela Coreia do Norte e pela China, e em 20 ou 30 anos, com um investimento em educação, se tornou hoje numa das maiores potências mundiais em todos os sentidos, inclusive no esporte. Bom, quero agradecer aqui a presença de todos. Bozella, obrigado pela sua participação aqui no programa. Nós é que agradecemos e sempre à disposição. Áureo, obrigado mais uma vez aqui no programa. Eu é que agradeço. Sempre trazendo informação, que esse é o nosso objetivo. Levar informação de qualidade para você, telespectador. E para encerrar, centenas de pessoas participaram da primeira caminhada do Dia Nacional de Conscientização da Esclerose Múltipla em Santos, na manhã dessa terça-feira. A Patrícia esteve aqui ontem. Organizada pela Associação dos Portadores de Esclerose Múltipla da Baixada Santista, a PEMBIS, a caminhada teve objetivo principal de trazer visibilidade para a doença. Os participantes andaram pela Avenida da Praia, no Canal 1, até a Praça das Bandeiras, onde estenderam cartazes que falaram sobre o problema. E o Bom Dia Baixada fica por aqui. Para você, uma excelente quarta-feira. Nos encontramos amanhã, às 8h05 da manhã. Lembrando que o programa de hoje tem a reprise às 5 horas da tarde. Espero você amanhã, às 8 da manhã. Até lá!